Oi gente, tudo bem com vocês? Eu sou a Suzana Luca, bem-vindos a mais um vídeo do canal e hoje nós temos hidratação caseira, até porque o meu cabelo ele tá bem enrolado. Eu vou mostrar o meu cabelo pra vocês, pra mostrar como é que ele tá, porque caiu meu recolzinho. Olha só gente, como que ele tá. A última vez que eu lavei foi quinta, que eu lavei ele e eu não finalizei, não fiz nada, só lavei com shampoo e condicionador e deixei assim. Porque eu, bem na real, assim, não tava com vontade de passar nada no cabelo. Até porque eu também gosto de deixar o meu cabelo sem produto. Até pra ele poder respirar um pouco. E olha só como que ele está, gente. Tá bem enroladinho mesmo. Bem unido. Olha aqui. Então, eu vou fazer uma nutrição, na verdade, com creme de leite. Eu vou pôr também maisena. Eu gosto de colocar maisena junto até para dar uma relaxada no cabelo. E óleos. Óleos de oliva, óleo de coco. Cadê meu rabicó? Porque eu não vou falar assim. Então, gente, vamos lá fazer a nossa hidratação. Primeiramente, eu vou estar passando o pré-shampoo, que o pré-shampoo ele protege o cabelo. Então, eu vou passar ele. É um que eu já tenho há bastante tempo. Tem lá no meu feed o pré-shampoo que eu estou usando. Lá tem a receitinha que eu coloquei lá. Então, eu estou usando ele há bastante tempo mesmo. E olha, vou dizer pra vocês que tá, que ajuda muito o meu cabelo. Aqui está ele. Tava procurando. Tá bem pouquinho já. Então eu vou passar o pré-shampoo. Eu uso essa quantidade aqui. E eu vou estar passando. Meu Deus! Eu vou ter que passar em quase todo, porque tá bem. Mas a ideia do pré-shampoo é pra passar só nas pontas, tá, pessoal? Não passa em todo o cabelo igual eu. Vou deixar agindo por uns 10 minutos. Ah, tá duro. E logo após eu vou usar esse produto aqui. Esse shampoo e condicionador da Monange. Que eles são bem em conta, né? Então eu tô aproveitando e tô usando os produtos bem barato mesmo. E pra fazer a nosso creme, nossa misturinha, eu vou usar esse aqui, que ele é 2 em 1 da escala, que ele é creme para pentear e creme hidratante, indicados para cabelos ondulados e lisos. Liso para mim não interfere bem na real, se ele é pra cacheado, liso, né, dando resultado, é isso que importa. Então vou ali lavar meu cabelo, depois eu venho aqui e mostro pra vocês o resultado final. Bora lá então desmanchar esses nozinhos que estão no cabelo e deixar esses cachos bem bonitos. Meu Deus! Olha só o negócio. Meu Deus. Tá muito embaraçado, gente. Olha só. Aqui está a misturinha. Usei 2 colheres de creme de leite de sopa, 1 colher de óleo de oliva de rícino, 1 colher de óleo de coco, rícino não, gente, óleo de oliva. E o creme de hidratação, que é esse daqui. Óleo de coco, né, que eu falei pra vocês. E 1 colher de sopa de maisena. Misturei tudo junto, não levei a maisena no fogo, misturei tudo aqui. E daí ficou nessa consistência. Eu fiz bastante, porque o meu cabelo ele é curto, mas ele é bem... Ele é bem cheinho, então vamos desembaraçar o cabelo e passar.
Terminei de finalizar o meu cabelo. No fim, eu falei que eu não ia mostrar, né? Mas acabei aqui sentando e deixei gravar a finalização. Então, gente, vocês viram que eu fiz dedo liso. É porque eu tenho progressiva. E foi por escolha minha fazer progressiva mesmo. Então, eu faço dedo liso porque quando eu vou secar o cabelo, para os cachos não desmanchar. Porque daí, se não fizer dedo liso, acaba desmanchando os cachos na hora de secar, até porque eu gosto de ser, eu gosto não, para ser mais rápido o cabelo para secar, então eu acabo usando o secador, porque ele demora muito, muito para secar. Então, agora eu vou dar um tempinho para ele secar um pouco sozinho, assim, e depois eu finalizo com o secador. Eu venho aqui já com meu cabelo finalizado e bonitinho. Não, tá bonitinho, né, gente? Tá bonitinho. Mas assim, ele com o volumão que a gente gosta. Tá de boa, né, gente? Então, vamos esperar, vamos secar este cabelo. Voltei, gente. Cabelo finalizado, olha só. 2000 anos depois. Olha só aqui como a hidratação caseira não faz no cabelo da gente, né? É indicado para todo tipo de cabelo, né? Vocês viram que eu fiz a fitagem? Não, fiz o dedo liso. Olha aqui, ó. Ó. Se eu não fizer dedo liso, ele fica assim. Por causa da progressiva que eu fiz. Eu fiz a progressiva porque eu queria que meus cachos ficassem mais abertos. E também quando eu fizer chapinha, porque eu gosto de fazer chapinha, eu gosto de usar ele por um tempo liso, depois eu volto a usar um tempo crespo, então eu gosto de andar nesse, de fazer chapinha e deixar ele mais assim. Então, gente, esse é o nosso vídeo de hoje. Já pedi pra você se inscrever no meu canal se você não é inscrito. Me siga nas redes sociais, tanto no Facebook quanto no Instagram. Tem os parceiros do canal que eu vou deixar no final do vídeo, vai aparecer a última tela com os nossos parceiros, e ali você pode estar entrando em contato com eles, que é a loja Luca Modas, os Neamentos Fotografia e a consultora da Natura Elisângela de Oliveira Ribeiro. Se você gostaria de fazer uma parceria ou uma divulgação, me chama, tem o meu e-mail comercial aqui embaixo. Não precisa ser, quer fazer um orçamento também, me chama também, tem o direct. Pode me chamar por direct no Instagram, que nós estaremos conversando, tá bom, gente? Tô gostei muito desse cabelo. Ai, gente. É isso aí. Esse é o nosso vídeo, que no final acabou sendo uma hidratação e não uma nutrição, como eu tinha falado lá no início do vídeo. Tá bom, gente? É isso aí. Fiquem com Deus e até o próximo vídeo. Até mais!